Hoje estou aqui com meu amigo Tião Abatiá. Obrigado, Tião. O convite que eu fiz com você, vim aqui em Cornébrocó, conhecer a cervejaria do Jardim Miller. Obrigadão, meu amigo de sempre aqui. Marcelo, eu que agradeço você de nós estarmos aqui na cervejaria Charles Miller, do nosso amigo Dibi. E você vê como é que é o futebol, como é gratificante, que além dos amigos, das amizades que a gente faz, tem esse encontro agradável. Sempre encontra alguém que já conhece, alguém que ainda não conhece, acaba sabendo, né, Tião? Lógico. E a gente revê amigos que faz muito tempo que a gente não via. Então a gente fica feliz e estou aqui hoje por você, com muito prazer, revendo meus amigos. Tião, o Tião é um grande amigo meu. Antes de eu montar o meu site, fui na casa dele, me recebeu muito bem lá, almoçamos juntos. Mostrei meu arquivo do Flamengo, ele mostrou as fotos dele da carreira de futebol. Falou também que o primeiro jogo que você viu, né, Tião? Foi do Flamengo. Flamengo. Você estudava. 1959 ou 60. Não consegui recuperar uma foto mais ou menos da época e pus na sua ficha, em homenagem a você. Tião, primeiramente eu agradeço pra você. Vamos mostrar pro pessoal as duas camisas que você já vestiu aqui no nosso Paraná. Que eu vesti com muito orgulho, né, Marcelo? Primeiro aqui do Neo Bandeirantes. Esse foi aonde eu comecei a dar meus primeiros passos para ter a glória, para ter os amigos, para ter uma recepção dessa aqui, como estou tendo com o Marcelo aqui hoje, nessa excelente cervejaria Charles Miller. Essa aqui é a camisa do Mazola, ídolo aqui do comercial. Mazolinha que arrumou essa camisa, Demir. Sim. Do União Moderantes. Fiz uma dedicatória para o meu amigo Mazolinha. E a gente tem orgulho de estar pegando aqui numa camisa. Que é uma relíquia. Que é uma relíquia. Isso daqui vai ficar eternamente marcado na consciência da gente. Com certeza. Tá, e essa aqui eu tinha ganhado do nosso amigo presidente Jarcelino, do centenário do ano passado, 2009. E eu fiz questão de pegar autógrafo do pessoal que é. Olha aí, outra. Se União Bandeirantes abriu as portas para mim ser o que eu sou hoje no futebol brasileiro, eu devo muito também ao Curitiba, esse que me colocou na mídia nacional, na mídia brasileira. Então eu fico muito feliz de estar aqui hoje ao lado do meu amigo Marcelo, um dedicador, um futebolista, gosta da história do futebol, principalmente do Paraná, é onde essas duas camisas marcou muito na minha vida. Beleza. Então, eu tinha ganhado do nosso amigo presidente Jarcelino. O primeiro autógrafo foi do Fedato, depois o Aladim, o Tobi, depois o Tostão. E aqui em cima o Tião Abatiá fez uma dedicatória para mim hoje. Muito obrigado, Tião. Obrigado você, Marcelo. E eu fico muito feliz de estar aqui hoje revivendo o sucesso que eu tive há 30 e poucos anos atrás. Tião, só para a gente completar um pouco daquela primeira entrevista que eu fiz contigo, aquele dia, problemas técnicos aí. Nós estávamos falando sobre o Mundialito, o 72 da Seleção Brasileira. Sim. É. Não sei se temos muito tempo aí. Tem sim. É. Você podia contar sobre a Minicopa de 1972, que foi realizada aqui no Brasil. Então, é o que eu já tinha dito para você, mas eu acho que não ficou gravado. Uhum. Em 1972, foi no meu auge, no Curitiba. Então, ia ser realizada a Minicopa aqui no Brasil. O Oswaldo Brandão saiu de São Paulo, veio a Curitiba atrás de mim para conversar, porque eu ia ser o centroavante da seleção brasileira na época, em 1972, que era para mim me cuidar, que eu ia ser o titular da seleção, que ele ia jogar no 4-3-3 com o Rivelino no meio. Aí ficou tudo certinho, dentro de uns 25 dias, um mês, ia sair a convocação. Isso era numa terça ou quarta-feira, não recordo bem direitinho o dia. E tudo bem, fiquei feliz, empolgado, era jovem. E graças a Deus me cuidava, sempre me cuidei, mas ele não sabia do dia a dia da minha vida. Aí tudo bem, conversando, ficou tudo certinho que eu ia ser convocado. Isso na terça ou quarta-feira, como eu já disse para você. No domingo nós fomos jogar em Cianorte pelo Campeonato Paranaense. Infelizmente, eu quebrei o meu tornozelo, quebrei o pé.
Então foi aonde eu fiquei fora da seleção brasileira, naquele ano de 1972. Mas a vida é isso, mas graças a Deus tive muitas glórias aí. Muitas glórias, muita história. Mas você chegou a jogar alguma partida para a seleção, participou de algum treinamento? Não cheguei. Foi essa época que teve a oportunidade. Quando ia sair a convocação, que infelizmente eu tive a fratura no meu pé. Então deu o restante, aí o senhor, depois do Curitiba, o senhor já foi para o Colorado, como é que foi? Não, depois do Curitiba eu fui para a Portuguesa de Esporte, em 1975, fiquei um ano na Portuguesa, retornei para o Curitiba, aí fiquei no Curitiba mais um período lá, uns 3 meses, 4 meses, aí em seguida eu fui para o Colorado, em 1976, quando eu disputei o Campeonato Paranaense pelo Colorado, que hoje é o Paraná, foi o último time. Conta para nós a disputa do você e o Paquito, dois compadres, a dupla caipira. A partir desse ano, cada um estava num time disputando a artilharia. Conta para o pessoal. Nós já comandamos a artilharia em 68, 69, 70, 71, nós dois. Aí o último ano, eu pelo Colorado em 76 e o Paquito pelo Maringá, pelo Grêmio de Maringá, no mesmo ano. E nós dois em clubes diferentes. Nós sempre disputamos artilharia no mesmo clube. Mas esse último ano nosso foi em clubes diferentes. Então, a última rodada do campeonato de 1976, Paquito pelo Maringá com 24 gols. Eu pelo Colorado com 24 gols. E era a última rodada. O Paquito fez um gol, ficou como artilheiro, e eu não fiz, fiquei como vice-artilheiro. Mas fiquei feliz dele ser o artilheiro, eu fiz, como se fosse ao contrário. A disputa saudável, uma disputa amigável. Tem um sarrinho do outro porque eles são amigos, né? E faz parte do jogo de futebol, né? Faz parte. O Paquito é meu compadre, é meu irmão, eu adoro ele. Então, quer dizer, se ele é artilheiro, eu ficava feliz. E eu artilheiro, também ficava feliz. Mas quando um não era artilheiro, o outro era vice. E sempre pau a pau. Tião, a tua relação de títulos, principalmente foi Curitiba, né? Curitiba. Principalmente títulos paranaenses. Tive um grande título defendendo o Curitiba, que foi o Torneio do Povo em 1973. 73, era? Futebol, campeonato paranaense foi 72, 73, 74, 75. 4 anos. Tetra. Seguido. Tetra pelo Curitiba. E tenho muita glória. E o senhor me falou uma vez que você não teve oportunidade de ser vice pelo Curitiba. Não, isso quantos amigos perguntam, quantos anos ficou no Curitiba, tchau? Eu falei, fiquei 4. Ele perguntou para mim, quantas vezes você foi campeão? Eu falei, nenhuma. Não, eu não consegui ser vice-campeão nenhuma vez. Nenhum ano consegui ser vice. Beleza. Final que todos os anos eu fui campeão. Tião, você já fez gol de título? Ou de alguma semifinal, alguma importância assim? Olha, não me recordo, mas provavelmente sim. Gol mais importante que você acha? O gol mais importante que eu fiz, defendendo Curitiba, foi contra o Santos. Santos de Pelé. 1971, que era o Santos, Pelé e companhia, que foi no alto da glória, que nós ganhamos o jogo de 1-0 e eu que fiz o gol. O pessoal foi esse ver o Pelé gol, mim, e acabou quem foi todo. Ver Pelé acabou vendo o time a batear. Então, quer dizer, para mim isso daí foi o maior orgulho, defendendo o maior time do mundo. Lógico. E o seu gol mais bonito que você lembra, assim? Um ou dois? Ah, tive vários gols bonitos. Mas eu me recordo bem, esse gol contra o Santos foi um dos gols mais bonitos que eu fiz. Como é que foi, Tião? Quanto o pessoal sabe? Foi uma jogada perto da área, do lado esquerdo, que eu recebi a bola fora da área, tirei o Ramos Delgado da jogada, que é excelente zagueiro, na época o Ramos Delgado, coloquei o Ramos Delgado e jogou. Então eu tirei ele da jogada e bati de perna esquerda. Foi um gol muito bonito, e principalmente do Serras. E foi esse gol que passava no Canal 100, o pessoal falava, não foi? Foi, passou muito tempo esse gol. Gratificante, meu amigo. Foi. Tião, então, fiz uma homenagem pra você, bem singela, que simples, mas que vale é o carinho, né? Vou te falar se der tempo pra falar. Ah, Tião, vou falar rapidamente aqui, eu coloquei principalmente os clubes que você mais brilhou, né? União Bandeirantes e Curitiba. Curitiba, temos aqui União Bandeirantes e dois do Curitiba aqui. Então vou ler para você rapidamente aqui, Tião. Tião Batial, obrigado por atender meu convite de vir conhecer a cervejaria Charles Miller em Corneio Procópio.
Você que é meu grande amigo, que sempre me atendeu muito bem, então deixo essa homenagem para você, que é um grande ídolo de futebol e com um currículo invejável. É, Tião, conquistou muitos títulos na Coritiba, onde é ídolo, e também grande ídolo do União Bandeirantes, onde conheceu seu grande amigo e compadre Paquito, que a partir dali formaram a dupla caipira, que acabou com o sossego da defesa do adversário. Né? É, vocês dois duelaram no mesmo time pela artilharia do Campeonato Paranaense, onde em cada ano um de vocês foi artilheiro, mesmo jogando no mesmo time. Até que na última disputa, como já falamos... Foi o que eu falei pra você. Quando você jogava pelo Colorado e Paquito pelo Grêmio do Maringá, ficou definido o artilheiro nessa última rodada. Né? Na última rodada. Você que conquistou o troféu Bola de Prata em 1971, melhor centroavante. Então, orgulho, foi, né? Orgulho, orgulho. É, Tião, você virou até personagem de quadrinhos pela Disney. Foi, realmente. Tião Baterá, nem o Pelé conseguiu isso. Não, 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 não. O Disney não. Você, José Carioca, não. É, teve chance. Você, meu amigo, é muito querido em nossa região e também pelo mundo afora, sabe disso. Obrigado novamente e conto com minha amizade para sempre. Tião, Abateá, você faz parte da história do futebol, eu, seu amigo Marcelo Diegues, historiador, não vou deixar sua história ser esquecida. Um abraço. Obrigado, Marcelo. Gostaria que você deixasse só uma mensagenzinha. Uma mensagem para o meu amigo Marcelo. Se eu fiquei com muito orgulho quando eu recebi a Bola de Prata em 1971, que eu tenho uma adoração, um carinho até hoje. Marcelo, vou ser honesto para você. Essa homenagem que você está fazendo para mim hoje, depois de quase 40 anos, é tão importante quanto ser o melhor centroavante do Brasil, do Campeonato Brasileiro, e eu fico muito feliz. Obrigado por tudo, Marcelo. Obrigado, meu amigo. Minha amizade é para sempre, você sabe disso. Obrigado, não é Marcelo. Obrigado. E ó, com carinho guardarei para sempre. Valeu. Aí, Marcelo. Ficou boa.